Olha só como que tá o dia aqui, gente. Tá nublado, muito abafado, bastante quente. Ontem à noite foi muito quente, ruim mesmo para dormir. Deu um sereninho. Capaz que hoje cai uma chuvinha, né? Deus quiser. Gente, olha só a chuva que tá caindo aqui agora, ó. Em Picuí. Olha o monte de água que tá descendo aqui na bica, ó. Esse cano, meu esposo colocou aqui, ó, na bica. Aí ele vai aqui, ó. E até ali, pega na calha, né? Dessa aqui, né? Aí aqui ele tá assim fora porque é pra limpar, né? Essa é praticamente a primeira chuva que dá aqui esse ano. Aí ele desce aqui, ó, nesse cano. E esse cano vai para o depósito de água, que é dentro desse quarto aqui. Porque tá fechado, mas depois eu mostro pra vocês. É o depósito. O cisterna é subterrâneo, ele fez. Pra gente colher a água da chuva. Guardar a água da chuva, né? Aqui, como a gente mora numa região semiárida, né? Sempre é bom aproveitar, né? Ter um depósito para armazenar a água da chuva, né? Então, aí ele não queria fazer fora, né? Porque desperdiça muito espaço, né? Então, ele fez aqui, nesse quarto, e aproveitou, né? E fez um quarto em cima, que é dele guardar as ferramentas do trabalho dele. Aí, ó, muita água. Aí a gente só coloca aqui, ó, na cabeça para cisterna, né? Pro depósito quando limpa, né? Quando chove bastante, que ela tá bem limpinha. Aí a gente coloca para cisterna. Que aí a gente aproveita para uso de casa, né? Tudo. Banho, lavar roupa. Pra uso em geral de casa, né? Pra não beber que a gente compra, né? Porque como aqui é na rua, né? Aí sempre vai muito gato, essas coisas assim em cima de casa. Então não tem como, né? Tá tirando ela pra beber. Ó, porque é esse balde, ó, aí agora encheu rapidinho. Esse balde é aproveito pra lavar roupa. Fazia um tempinho que tava chovendo, então deixei sair a água bem suja. Aí agora, ó, tá bem clarinha, aí eu aproveito ela pra lavar roupa. Lavar roupa, lavar a casa. Se vocês quiserem saber mais assim sobre esse sistema aqui, para quem não sabe, né? Quem não conhece, aí meu marido explica para vocês, né? Porque eu sei pouco sobre isso. Mas esse sistema que ele fez do depósito subterrâneo é muito bom. Aproveita muito o espaço. O outro já encheu, ó. Aí eu coloquei aqui esse outro agora. Muito bom aproveitar essa água. As plantas, tudo. Vou pegar aqui para vocês verem que já tá limpinha, ó. Tá vendo, ó? Tá clarinha. Vou pegar mais um pouco. Olha só. Aqui já dá para guardar, né? Para lavar roupa. O serviço de casa, né? Fica bem limpinho os panos de prato lavados com essa água.
vendo? Lavar roupa branca é ótimo. Olha, isso aqui já encheu. Que bênção, gente, viu? Chuva é uma bênção de Deus, viu? A gente que mora nessa região, né, seca demais aqui no Nordeste, sabe que a gente passa na seca, né? Quem conhece o Nordeste sabe, né? Quanto o nordestino gosta de ver o tempo assim. Agora que eu vim aparecer por aqui, gente, mostrei aí de manhãzinha pra vocês o tempo como tava. De tarde, né, ali a chuva. E agora que eu vim aparecer, né? Bom, agora já tá de noite, né? Tô fazendo ali uma sopinha. E resolvi mostrar aqui pra vocês. E vamos acompanhar, gente. Tá aqui, ó, a sopa, já tá fervendo aqui a carne. Aí eu temperei com alho, cominho, colorau. Agora eu vou tampar e deixar cozinhar, né, a carne. Depois eu venho, coloco os legumes e em seguida o macarrão. Os legumes que eu vou usar vai ser só batatinha, 3 batatinhas, uma cenoura, tomate e cebola. Cebola já descasquei. Agora eu vou descascar isso aqui tudo, ela passa assim. Passo ela que assim não destrói tanto, né? Aqui já descasquei todos os legumes, né? A tomate eu tirar a pele, gente, porque acho que eu já falei aqui, não gosto muito da pele da tomate, então por isso que eu tiro. E o coentro, quando estiver perto de tirar do fogo, aí é que eu coloco. Aqui a carne já ficou pronta, então agora eu vou colocar os legumes. Olha só, gente. Vou colocar mais um pouco de água. Vou pegar aqui logo. Vou pegar aqui a água. Agora eu vou deixar aqui passar uns 10 minutinhos a pressão. E quando começar a pegar a pressão, que eu conto os 10 minutos, né? Então depois de 10 minutos eu tiro. Se precisar de mais água eu boto. E aí deixo ferver e coloco o macarrão. Não vou colocar creme de leite, porque eu tava achando que eu tinha creme de leite ali, mas não tinha. Então eu vou fazer um pouquinho de leite em pó mesmo, e coloco. O macarrão que eu vou usar é esse aqui, ó. Esse aqui, ó, de argola. Olha, gente, aqui minha sopa já ficou pronta. Vou deixar dar uma esfriadinha. Então é isso, gente. Ficando por aqui. Só esperar agora a sopinha esfriar, né? Pra jantar, né? Eu gosto muito de sopa, gente. O que eu não gosto quando eu faço sopa é porque eu como muito. Gosto muito de sopa, gente. Dificilmente eu como só um pouquinho. Sempre como prato cheio mesmo, porque eu gosto de sopa. Então, vou ficando por aqui, né? Deixar a sopa esfriar para jantar. E sentei aqui, né? Vou aproveitar, vou editando uns vídeos aqui. Graças a Deus, gente, começou a chover aqui na nossa região, né? Muito bom o tempo de inverno, né? Tem para ter fartura, né? Daqui a alguns meses, se Deus quiser, confiando em Deus, né? E água garantida também, né? Para todos nós. Chuva é uma benção de Deus, né, não, gente?
Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês gostem do vídeo, curtam, comentem, né? Se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho para receber todas as notificações. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!